Bom dia a todos, bem-vindos. Este é um grande momento que nós estamos reunidos em nome de Deus, Pai e Mãe, agradecendo a oportunidade de estarmos reunidos em nome da luz e de servir. E como toda segunda-feira, neste horário das 11 ao meio-dia, é o momento com a grande fraternidade branca. Obrigado a vocês que estão presentes, que estão participando conosco através da internet e para que possamos cada vez mais ativar a luz dos nossos corações, que é o nosso caminho de retorno à casa do Pai. Vamos então fechando os nossos olhos, inspirando e respirando profundamente 3 vezes. Ao inspirar, vamos visualizar no nosso chakra vadio o imenso sol rosa, nas bênçãos do amor incondicional, enviar amor e gratidão a todos os seres que compõem a grande fraternidade branca, que são os mestres, os arcanjos, os Elohim, os seres elementais da natureza, todos os seres de luz que estão conosco para nos ajudar no nosso retorno da casa do Pai. Então, vamos enviar amor de nossos corações a todos os seres aqui presentes, ao nosso bem-amado Mestre Ascensionado Saint Germain, a Mestra Portia, deusa da oportunidade da justiça, Mestre Aomori, o Arcanjo Miguel, todos os seres de luz aqui presentes. Visualizemos então que do centro do universo desce um tubo de luz azul cobalto nas bênçãos de proteção do nosso bem-amado Arcanjo Miguel. Na planta dos nossos pés, uma imensa plataforma de luz violeta, nas bênçãos do amado Saint Germain, que queima, transmuta e purifica tudo em nós à nossa volta, que nos seja paz, harmonia, equilíbrio e perfeição. Inspire profundamente. Vamos entrando em harmonia com os seres da luz. Vamos deixando que o fogo violeta nos inunde completamente, transformando toda a impureza, inquietação, desarmonia na paz plena. Inspire e respire. Vamos abrir o nosso chakra cardíaco, nossa chama trina, as forças que pulsam e vibram, azul, dourado e rosa. A chama do equilíbrio perfeito, da eterna vida, da liberdade individual. É esta chama que nos dá condições de trilhar o caminho do meio, o caminho que o nosso bem-amado Lorde Gautama trilhou, levou à ascensão na luz e nos dá condições da iluminação do nosso ser. Inspire e expanda a chama trina, azul, dourado e rosa. Hoje falaremos sobre a grande fraternidade branca e a presença sua em nossos corações. Vamos, neste instante, então, fazer o apelo à grande fraternidade branca. Inspire, respire. Repita comigo. Em nome da bem-amada presença divina, eu sou. Apelo à presença irradiante do espírito da grande fraternidade branca para auxiliar-nos a levar avante esta atividade de luz. Inundai-nos completamente com a força e o poder do discernimento. Mantende-nos constantemente sob a vossa orientação, vossa sabedoria e o vosso amor, a fim de poder irradiar neste local, agora, em minha vida, em meu ser e em meu mundo, a harmonia e a paz plena. Desse modo, estaremos preparados para realizar nosso grande plano divino. Seremos assim uma ponte de bem-aventurança, um exemplo divino, por cujo intermédio jorrem os ensinamentos dos mestres da grande fraternidade branca. Nós afirmamos, em nome do Santíssimo Deus, eu sou, eu sou, eu sou. Que assim seja. Inspire, respire
profundamente. A presença eu sou em nossos corações, a luz branca eletrônica que paira sobre as nossas cabeças, nos trazendo equilíbrio, a paz e a harmonia. Mas, para chegarmos neste momento, nesse ápice da nossa evolução espiritual, é necessário galgarmos degrau por degrau da grande fraternidade branca, onde existem os raios dos mestres para nos ajudar, o raio azul da fé, da força, do poder, da proteção, da vontade divina, porque sem fé, sem a proteção, sem a vontade divina, sem a coragem e o destemor, eu não tenho como dar o meu passo adiante para realizar as coisas que eu preciso realizar. Em primeiro lugar, eu preciso ter fé, ter a coragem, ter a proteção e seguir a vontade do Pai em meu coração. Isso é a força do raio azul. Em segundo lugar, o segundo degrau é do amarelo, do dourado, da sabedoria, do discernimento, para que eu possa, no momento certo de falar ou não, de ir ou de retroceder, o momento de pensar, do discernimento, do equilíbrio, de trilhar o caminho do meio, sem pender para um lado ou sem pender para o outro. Sempre no caminho do meio, do discernimento, do equilíbrio, da harmonia e da paz. O outro passo, outro degrau é do amor, saber compartilhar, doar, o prazer de servir os nossos irmãos e a humanidade. Isso é amor incondicional. O outro passo, o raio branco da pureza, da paz, é o caminho da nossa ascensão na luz. Porque com o mesmo próprio raio diz, pureza, não tem mácula, não tem mancha. É o caminho do discernimento, do equilíbrio, da paz, da verdade, da harmonia, da perfeição divina. Inspire profundamente o raio branco da paz. Inspire. O outro passo, o raio verde da cura e da verdade. O mestre Paulo já nos disse, conhece-te a verdade e a verdade vos libertará. Qual é a verdade? Que Deus está dentro de nós, essa força está dentro de nós. Então precisamos, é necessário liberar tudo que temos dentro de nós, essa força que está aqui. Você sabe, tem conhecimento, mas ela ainda está aprisionada. Conhece-te a verdade e ela vos libertará. Que esta força, o Pai, a luz do Cristo está dentro de mim. Coloquemos para fora essa força. Usemos o nosso poder com equilíbrio, com discernimento e com amor. Eis a chamatrina. Então, quinto raio da cura e da verdade. Conhece-te a verdade e ela vos libertará. Aí virá a cura, virá toda a prosperidade, a abundância, porque você tem a consciência que o poder está dentro de você. Inspire profundamente. Raio rubi dourado do amado Mestre Jesus, o sexto raio. O raio do amor devocional. O raio do amor, que é aquela palavra que os yogas dizem, os yogis, namastê. É porque está saudando a luz do Cristo em cada coração. É essa luz do Mestre Jesus. Todo o amor devocional, o serviço crístico, o serviço divino, está pautado naquilo que você doa de mais puro do seu coração. Isso é o raio rubi dourado do amor devocional, da graça e da cura também. Inspire profundamente, galgando o sétimo degrau, violeta, da transmutação, da transformação, das mudanças. Está aqui para nós. São Germain nos trouxe esse presente do fogo violeta para que usássemos através da lei do perdão, na misericórdia e compaixão, porque o fogo violeta nada mais é que a compreensão que traz. Você compreende que a pessoa te maltratou, te magoou, você pensa, poxa vida, ela está desconectada da luz do Pai para fazer o que fez. Aí vem a misericórdia, você coloca o nome da pessoa para que um santo da sua devoção, um mestre, tome conta dela. Mãe Conin, que é da misericórdia, da compaixão, Mãe Maria, Mestre Jesus, São Germain, tome conta dessa pessoa, porque você reconhece, sabe, que ela está desconectada da luz do Pai. Isso é misericórdia. A compaixão é já não é sentir mais a raiva daquela pessoa, aquela mágoa, e sim misericórdia. Misericórdia e compaixão estão juntas. A misericórdia é pedir para que o santo tome conta daquela pessoa, o ser de luz.
e a compaixão. Eu não senti mais aquela raiva, aquele sentimento desarmonioso no seu coração contra a pessoa. Automaticamente vem o perdão, que é misericórdia, compaixão, aí vem o perdão. Então, neste momento, o fogo violeta atua, é o principal, a principal ferramenta para todos nós, para galgarmos o trabalho nosso, nosso processo diariamente, diuturnamente, do nosso caminho de volta ao Pai. Vamos, então, inspirando profundamente os raios azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi dourado e violeta. Inspire profundamente. O que, que entendemos por grande fraternidade branca universal? São seres ascensionados, seres de muita luz, mas que trilharam o caminho físico da materialidade, felicidade como nós, e se diplomaram, se formaram no amor. Eram conhecedores das leis universais, então faziam as coisas, são corretas, de acordo com as leis do Pai Celestial. Assim, cada um, na sua individualidade, na sua virtude, na sua qualidade, se diplomou, exemplo, Mestre Amória, se formou, se diplomou na maestria do raio azul, da fé, da proteção, do destemor, da coragem, enfim, da ação. É hoje. O raio azul é o presente momento, é agora. Não é nem ontem, nem amanhã, é agora. Vá e faça na proteção divina. Sem ter esse up, sem ter esse avanço, esse fio de luz, não tem como eu dar o passo seguinte se eu não tiver essa coragem, esse foco, essa ordem, essa disciplina, este momento de ir e fazer. Então, toda a fraternidade branca tem o seu mestre, os sete raios, as suas virtudes e qualidades, para que possamos, então, trilhar o caminho de retorno à casa do Pai. O que é o retorno à casa do Pai? Você poderia me dizer o que você entende? Nós nos afastamos dele, porque nos envolvemos nos egos, nos pecados. Então, quanto mais a humanidade peca, faz coisas erradas, vou dizer assim, né? Não vou dizer pecado, coisas que o Pai disse não faça e a gente faz. Quanto mais fazemos, mais nos afastamos. Por isso a humanidade está chegando onde está chegando. Então, ele tem que ter agora o religare. O religare? O religare, como disse o Mestre Jesus. Quem voltará à casa do Pai? Aquele que voltar a ser criança. O que é ser criança? Puro de coração. Temos que... Não adianta. Não há outro... A salvação é a volta ao Pai. Não temos outra coisa a fazer. E é difícil, porque nós nos distanciamos demais. A distância, ela está cada vez maior. Mas, é como disse agora mesmo a nossa orientadora, tome o primeiro, dê o primeiro passo. Se você não der o primeiro, não vai dar o segundo nem o terceiro. Então, vamos dar esse primeiro passo. Vamos dar este primeiro passo. Muito bem, você disse, mas você disse uma palavra antes. Como disse o Mestre Jesus, vinde a mim as criancinhas, não foi assim? Porque ele disse, agora, só um pouquinho aqui agora, agora vamos prestar atenção. Jesus está aqui. E o que, que ele disse? Ninguém vai ao Pai senão por mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, o caminho está... O caminho, pode sentar, por favor, obrigada. Isso. O caminho, então, é o Cristo, que nos leva ao Pai, não é verdade? Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, o que quer dizer eu sou o caminho, a verdade e a vida? Aí voltemos à nossa chamatrina. As forças que pulsam e vibram nas luzes azul, dourado e rosa. Então, está aqui a nossa chamatrina, né? Fé, força, poder, proteção, sabedoria, iluminação e amor incondicional. Então, o que quer dizer ninguém vai ao Pai a não ser por mim?
Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Aqui, agora, no que nós escolhemos fazer, fazer o melhor. Se eu escolhi, não importa o cargo, o Pai não vê isso. O Pai nos vê naquilo que as nossas obras, as nossas atitudes, os nossos respeitos mútuos com as pessoas, respeitando a condição de cada um. Não é porque um tem mais poder aquisitivo, não é porque o outro pode mais, é um deputado, o outro é um prefeito, eu vou fazer as coisas para ele. E pequenininho, eu não vou respeitar. Sim, temos que respeitar atitudes corretas, respeito mútuo, respeito os nossos irmãos da humanidade. Esse é o caminho que me leva ao Pai, ao respeito com todos os meus irmãos da humanidade. Muito bem, esse é o caminho que nos leva ao Pai, aqui está. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E nisso eu encontro tudo isso na minha chama trina, fazendo o melhor naquilo que eu resolvi fazer na minha encarnação agora. Se eu escolhi ser uma manicure, uma empregada doméstica, porque tudo é escolha. Não é porque você está fazendo aquele serviço de limpeza, de doméstica, ai, não teve outro serviço. Não, tudo é uma coisa escolhida lá quando estávamos diante do Conselho Kármico. Porque não é à toa que você é uma dona de casa, uma empregada doméstica, uma deputada, sei lá o quê. Nada é por acaso. Você está momentaneamente, aparentemente, neste momento, para exercitar paciência, tolerância, perdão, tudo tem um porquê. Então, pergunte-se, o que eu estou fazendo nessa encarnação? O que eu estou fazendo com esse serviço? O que eu tenho que aprender com esse serviço? Eis a sua chama treina em ação. Aqui eu tenho que fazer o meu melhor. Se eu sou um sorveteiro, faço melhor. Se eu trabalho num caixa, num balcão, eu faço o meu melhor. Se eu sou uma cozinheira, faço, nem que seja só arroz com feijão, faça bem temperadinho, que aquilo vai curar as pessoas. Um sorriso, um abraço, um carinho. Faça o melhor no que você veio fazer. Esse é o caminho que me leva ao Pai. É a chama trina no meu coração. Porque aí tem a boa vontade, que é o primeiro raio. O discernimento de falar com clareza, com carinho, é o caminho, o raio dourado. E o amor incondicional para compartilhar o serviço. Esse é o caminho que me leva ao Pai, a minha chama trina. Perguntas. Quer perguntar alguma coisa, minha querida? Sobre a chama trina, sobre o caminho, sobre a fraternidade. Nós estamos chegando lá já, ó. Vem cá. Por favor, vem aqui, por favor. Virado para a câmera. Essa volta ao Pai, né? Como vocês entenderiam que as pessoas teriam que dar, assim, este primeiro passo para a volta ao Pai? Considerando, assim, vamos dizer, vamos chamar de nível que se encontra a humanidade atual. Como seria este primeiro passo para a humanidade? O primeiro passo é nós que estamos diante dessa pessoa compreendermos, como eu disse antes, o estado de cada uma, o nível de cada uma, sem julgar, sem condenar, sem criticar e sim poder ajudar no melhor que eu posso ajudar. A outra pessoa, se não tiver o conhecimento, que ela faça o melhor naquilo que ela está fazendo, um gari, varrendo a rua, dá aquele pé de vento, levanta toda a papelada que ele juntou. Paciente. O que eu disse antes? Exercitar paciência. Aonde eu estou, ali eu estou aprendendo alguma coisa. Ou perdoar, ou exercitar a paciência, a tolerância, coisa que muitas vezes eu não tenho. Sou uma pessoa mal-humorada, rancorosa. Então, eu estou naquele serviço, naquele trabalho, naquele processo, para desenvolver. Feliz aquele que está atento e começa a aprender a desenvolver essa paciência, essa tolerância. Eu sempre dou um exemplo seguinte. Muitas vezes tem gente que, vários irmãos, vamos dizer assim, tem vários irmãos, e um casou, foi para Santa Catarina, outro casou, foi para o exterior, ficou, vários irmãos, ficou euzinha com minha mãe na cama, que eu tenho que lavar, cuidar, dar de comidinha de hora em hora, enfim, todo a minha distração, meu lazer ficou para segundo plano, porque agora eu tenho que, de hora em hora, dar remédio para minha mãe, cuidar da minha mãe, que está numa cadeira de roda, ou mesmo no fundo de uma cama, num leito, ou na minha casa, ou no hospital,
tenho que manter a minha atenção. Agora eu fico pensando, por que eu? E as outras estão lá na praia, nesse calor, outros estão no exterior, fico curiosinha. Tudo tem um propósito. Lembre-se, lembre-se, esta pessoa que está na cama é que vai te dar o diploma, o galardão para a sua ascensão na luz. Porque ali, neste momento, neste processo, você está desenvolvendo a paciência com o doente, pedindo perdão o que você fez com a pessoa em vidas passadas, não sabemos. Tudo retorna, tudo é um processo, porque ninguém vai ao Pai se eu estiver com a minha mala pesada, se estiver cheio de coisas para ainda resgatar. Por que não aproveitar o momento daquela pessoa que requer a minha atenção 24 horas por dia, com cuidados, com remédio, com banhos, com alimento? Então, abençoe e agradeça. Então, voltando na sua pergunta, agradecer de você estar com aquela pessoa, abençoar, procurar entender sem julgar, lamúria, fecha o seu caminho da espiritualidade, porque você reclama. Então, compreender sem julgar, sem criticar, sem condenar e procurar ajudar a pessoa, porque nada mais é um caminho, um diploma para você se diplomar, a pessoa do seu lado. Então, nós, o nosso processo é ajudar e servir os nossos irmãos da humanidade, sim. Deu para entender mais ou menos? Por favor. Veja, eu fiz a pergunta a você, né? A como dar esse primeiro passo. Então, eu entendo assim da seguinte forma agora. Não importa se o outro está errando, você, se você conseguir mudar um sentimento, por pequeno que seja, dentro de você, você já está mudando os que estão do seu lado. Então, é assim que eu entendo. Sim. Eu entendi perfeitamente. E também a oportunidade, como você disse, da pessoa que ficou cuidando da mãe. Então, eu vou entender muito bem a minha existência. Porque se ela foi bastante difícil, e ela foi, mas ninguém conseguiu me tirar do caminho, este caminho que eu estou aqui agora, neste momento, ninguém conseguiu. Por quê? A perseverança. Perseverança, perseverança. E a minha fé, não posso também deixá-la de lado. E também essa gratidão que eu sempre tenho, que por mais que eu tenha passado desde a minha infância, foi um aprendizado. Você disse bem, a nossa vida é um aprendizado. Até agora, até nossa vida, encarnação atrás de encarnação, são aprendizados que nós vamos amealhando, colocando no nosso corpo causal. Então, toda encarnação não é perdida. Mesmo que eu tenha vacilado em alguns momentos em vidas passadas, mas o que de bom eu aprendi está no meu banco de dados. É onde, quando eu ascensionar a minha iluminação, pôr o meu Cristo em ação, esse Cristo que ninguém vai ao Pai a não ser por mim, aí ele vem e floresce e eu manifesto esse Cristo, que já está aqui agora, o sol dourado, de acordo com as minhas atitudes. Então, cai o véu do esquecimento, o véu de Maia, que eu estou aqui ainda, não sei o que eu vim fazer nessa encarnação. Aí eu me lembro das coisas, das virtudes e qualidades, dos dons, daquelas coisas boas, da semente que eu plantei, porque agora, voltando ao assunto do nosso bem-amado Lorde Gautama, é o momento da colheita. Aí eu colho o que eu aprendi, o que eu exercitei, de melhor que eu fiz, que ficou no meu banco de dados. Agora é a hora da colheita. Desce para cada um aquilo que plantou. É muito importante. O aprendizado nosso é caindo que se aprende. Nós vamos caindo, não tornar no outro, e sim fazer o melhor. A próxima vez eu procuro fazer o melhor. Isso. Um momento, por favor. Em frente à câmera. Esse policiamento que as pessoas deixaram de lado. As pessoas não se policiam. O que seria esse policiamento? É as atitudes. Você pode se policiar dormindo.
Por quê? Porque dormindo você libera tudo e faz tudo. A hora que você acorda, aí você fala, nossa, fiz coisas feias. Então, se você fez dormindo, você pode fazer acordado também. Então, esse policiar, né? As pessoas, vamos dar um exemplo prático, no trânsito. Ah, mas ele me fechou, ele fez isso, eu vou para cima dele. Você já está se desequilibrando. Então, o que você já está demonstrando ali? Vamos voltar lá nos 7 pecados capitais. A ira. A ira vai puxar muitos outros. Então, eu estou chegando assim, neste momento que, se você, qualquer ser humano, que se policie 24 horas... Já disse Jesus, orai e vigiai. Orai e vigiai. A orientadora aqui do programa disse bem, orai e vigiai. E nós estamos esquecendo disso. No que a gente se esquece, os comportamentos se extrapolam. Extrapolam em todos os níveis. Tanto do mais simples, daquele, como ela disse, de um deputado, disso, do faxineiro que não está fazendo com amor aquilo que ele se dispôs a fazer. Esse é o momento meu, né? Assim, de lutar muito. Já tenho uma certa idade, mas isso não importa. Não importa. É, se você tiver meia hora e dedicar essa meia hora a se melhorar, a querer voltar ao pai, é meia hora. De repente é prorrogado, você pode ter 1 ano, 10 anos. E é isso, essa é a proposta. A humanidade, ela tem que se conscientizar. Ela tem que se conscientizar que ela se distanciou do pai. Os mestres estão aí nos orientando. Parece que cada vez nos estendendo mais a mão, cada vez mais. É, a pessoa que começa a se dedicar, ela sente. É palpável até. É até palpável que eles estão do nosso lado. E é isso aí. É o religare. Nos afastamos, vamos voltar. Fé, força, perseverança, tudo que a orientadora está nos passando. Minha querida, a fraternidade branca é tudo isso, é a nossa vida, é o nosso processo de retorno à casa do pai. E como isso acontece? Como você mesmo me perguntou, qual o passo que eu tenho que dar? Né? O primeiro passo, compreender meu irmão e humanidade, sem julgar, não porque eu já tenho uma certa compreensão, um nível de compreensão mais elevado, eu vou julgar, isso aí é nariz empinado, é o ego que está julgando. Então, eu me sinto tão poderosa com conhecimento, esqueço que estão lá embaixo. Não vamos esquecer que tem um dizer muito lá de trás que a gente aprende, a gente dá a mão para o pai. Mas não esquece da outra mão lá embaixo, que tem gente que estão precisando, estão caídos lá na sarjeta. Ou você acha que aquele irmão que está ali na esquina, drogado, caído, bêbado, sujo, fedendo, não tem a chama crística no seu coração? Todos temos, porque Sanati Kumara, quando veio de Vênus, trouxe a tríplice chama e colocou em cada coração de homem, mulher e criança. Todos nós trouxemos essa chama crística, essa força de Deus nos nossos corações. Então, aquele irmão que está no beco da droga, o irmão que está ali caído, encharcado na cachaça, na bebida, ou seja, lá onde for, todos aquele que está preso na cadeia, aquele que fez o que fez, que está lá, todos têm a chama crística, só que, como você disse, estão momentaneamente desconectados da luz de Deus, mas eles têm. Tem a possibilidade de um dia essa luz, o seu anjo da guarda, falar mais alto e a gente orar pelos nossos irmãos e humanidade. Tanto que o grupo que se reúne aqui toda quarta, à tarde e à noite, a gente faz a oração, a chama da cura de Mãe Maria, de Mestre Hilarion, para os nossos irmãos que estão distanciados, para que a luz, a cura da alma, se manifeste trazendo iluminação para todos. Quando eles conscientizarem, Saint Germain disse, todos ascensionarão na luz, todos. Então, não vamos julgar ninguém, e sim procurar ajudar naquilo que tiver com a nossa possibilidade. Se eu não posso fazer nada, oro,
faço decretos de misericórdia, de compaixão, de paz para o planeta, para os locais que se encontram em conflito e guerra, para os locais que estão em desigualdade de culturas, de credos, raças e nações. Tudo eu posso fazer através da misericórdia e da compaixão. E que nos traz isso? O raio violeta de Saint Germain. Então, tudo está inserido no raio verde da cura, dourado de uma nova consciência, branco da paz, violeta da transformação, tudo é fraternidade branca. Mais uma pergunta, querida? Não seria assim nem bem uma pergunta, mas assim, de tudo que nós falamos sobre a fraternidade branca, né? A pergunta inicial minha foi o primeiro passo. Eu colocaria e convidaria, né, os ouvintes da orientadora, os internautas, como elas dizem. Eu não sou, foi uma opção pessoal minha, por isso eu estou aqui presente, de corpo presente, né, foi uma opção. Mas eu convidaria os internautas que estão neste momento vendo a orientadora, para que eles começassem, como eu disse, o primeiro passo. Eu os convidaria para o primeiro passo, a mãe, ao pai, a mãe dona de casa ou também trabalhadora hoje, ao pai quando sai de casa, os próprios filhos que já podem pensar. Comecem, levante amanhã ao levantar, faça essa proposta. Em vez de eu falar coisas feias no trânsito, eu vou me observar. Eu vou ver como eu reajo. E comece a buscar como eu posso mudar este comportamento. Uma pessoa mudando o comportamento já está melhorando o planeta. Então, essa é até uma proposta minha, que eu também estou neste processo de policiamento. Vamos fazer aquilo que Jesus nos propôs. Ser mansos, mansos de coração. Então, se você troca a ira, você vai ter a paciência, você vai trocar, você vai tirar coisas que, não sei, me falta a palavra, coisas feias, por virtudes. O ódio, pelo amor. A ira, por um outro sentimento. Mansidão. E no que você vai trocando, passe a se observar. É o que eu disse, 24 horas. Podemos nos observar até dormindo. Sim, dormindo nos mostra muito quem somos. Muito, muito mesmo. E coloque em prática, é um convite. Ah, você faz? Eu estou tentando. E não sei onde vou chegar. É um desafio para mim, para você, para qualquer. Para qualquer ser encarnado é um desafio. Por quê? Como dissemos aqui, tanto eu quanto a orientadora, nos distanciamos muito do pai, muito. E como a volta agora é cada vez mais difícil, mas não é impossível. Ela está aqui, nos aguardando. Dê o seu primeiro passo com seu filho. Complementando o que você falou, os mestres estão aí, estão nos ajudando, palpavelmente estão conosco dia e noite. Esses dispensações cósmicas da iluminação do Lorde Gautama, a luz da nova era que entrou, Monte Shasta, Arunachala, Monte Fuji, e todos esses vórtices de luz, é para injetar no nosso coração, na nossa consciência, essa é a nova era de luz, era de aquário. É para iluminar nossa consciência, dar condições de elevar. O que é iluminar a consciência? Elevar. Para o entendimento ser melhor, mais rápido, estar em perfeita sintonia com os mestres. Assim nós nos elevamos a todos. Nos elevamos a todos. Todos nós. À medida que eu me elevo, tudo se eleva à minha volta. Já não é um adágio antigo que a gente fala, à medida que eu vou me elevando, tudo se eleva à minha volta. É verdade que eu estou me melhorando. Como você mesmo disse, orai e vigiai. Você diz a palavra policiamento. Como disse Jesus, orai e vigiai. Se eu procuro pensar, puxa, maltratei fulano, falei palavras ríspidas para a pessoa, fui impaciente com o cicrano. Então, se eu vou, puxa, à noite quando eu vou dormir, é lógico que eu vou pensar tudo isso que eu fiz durante o dia. E aí que entra o fogo violeta de Saint Germain.
Eu peço que o fogo violeta do amado Saint Germain transmute tudo isso em mim, à minha volta, essa desarmonia, para que seja tudo transformado na paz, no equilíbrio, no entendimento, no amor. Aí entra as virtudes e qualidades dos raios da fraternidade branca. É isso aqui está aí, né? Você quer fazer mais alguma consideração daquilo que você sente? Isso, amados, é fraternidade branca, é o nosso dia a dia. É o nosso dia a dia junto com os mestres que estão conosco agora. Agora é para valer. Abra a consciência, acredita, eles estão aí. Nossa, Saint Germain, sábados nós tivemos grande demonstração da presença de Saint Germain conosco aqui. A Fraternidade do Oriente ainda está aqui no altar, vocês podem ver Lady Lakshmi, a Lady Angalila, Kumara Muruga, o amado Senhor Krishna, nas bênçãos de Vesak do nosso. Tudo são dispensações. Aproveitemos o nosso momento de adquirir a nossa prosperidade, a nossa elevação de consciência para um patamar superior de luz. Está em nós, como a nossa irmã. Nós convidamos a todos vocês, a partir de hoje, já, não é amanhã, não, aqui a mudar. Já vou ver o que eu estou falando, estou maltratando a minha empregada, não estou tendo paciência com outro fulano, meu Deus. Vai baixando um pouco mais, aí você chega lá. Porque também a natureza não dá salto. Se eu nasci num ambiente que é só briga, que só isso, agora eu procuro melhorar daqui para frente. Agora eu tenho consciência, minha consciência abriu. Agora eu tenho, posso mudar. Então, se a minha consciência não dá salto, não adianta eu querer estar sentadinho aqui já com uma auréola de santo aqui na cabeça. Ainda não, porque eu tenho processos para resgatar, tem muitas coisas que eu possa compreender ainda, cada um de nós, cada um no seu processo. Mas, como ela disse, não é impossível, que os mestres estão nos ajudando. E não é impossível. Quer falar mais alguma coisa, por favor? A gente, como leigo, acha que as coisas estão muito longe. Não, as coisas não são longe. As coisas é aqui, agora, no dia a dia. Como eu convidei. Amanhã, vamos levantar, vamos nos observar. E vamos tentar ser diferente. Cada dia diferente, cada dia diferente, vai ser visível e palpável. Por quê? A perseverança e com a ajuda que nós estamos tendo, é uma ajuda muito grande. Todo mundo fala, o mundo, mas o que você está fazendo para melhorar o mundo? Não devemos nos embolar com as pessoas que estão destruindo, e sim... E não julgar também, só julgar amor. É. Isso é o julgamento. Ah, porque as pessoas fazem... Deixe, cada um vai colher o que planta. Então... É a colheita. Então, a nossa proposta aqui, nesta casa maravilhosa, com esses orientadores que temos, que nos propõem esse caminho ao lado desses mestres, que eu não tenho palavras. Eu sou uma pessoa que, aos meus 9 anos, eu já perguntava o que eu estava fazendo aqui. E essa resposta me foi dada. Hoje, quase 70. Eu sei o que eu vim fazer aqui. Cada dia me melhorar. É difícil? Eu não disse que é fácil em nenhum momento. É bastante difícil, mas não é impossível. E eu continuo fazendo a mesma proposta. Se você melhorar um décimo que seja dentro do seu lar, o seu lar já vai responder de maneira diferente. O teu marido, teus filhos, a família vai perceber... Certo, às vezes a família vai até te julgar. Não dê ouvido ao julgamento. Seja você nos seus propósitos. Se você confia, se você está junto com eles, não se preocupe. Não se preocupe com os julgamentos. Como disse a orientadora, vamos parar de julgar. Se você parou, está conseguindo parar, mérito seu. Só mérito. Essa... Como uma assistente aqui da palestra de hoje, estou fazendo um convite como uma convidada aqui, que saí da minha casa cedo. Fiz o meu jantar ontem à noite para estar aqui hoje. Como eu disse, por opção, não sou conectada com a internet. Uma opção de vida, que os meus familiares me respeitam.
E obrigada por hoje. Muito obrigada pela sua participação. Só acrescentando um pouco mais sobre tudo isso que a gente falou, eu vou querer falar para vocês rapidinho. Isso tudo que foi falado aqui hoje, é o seguinte. Estamos aqui envoltos no fogo violeta do amado Saint-Germain. Por quê? É a ferramenta principal para a nossa ascensão na luz, que vem através da compreensão, a compaixão, a misericórdia e o perdão. Sem o perdão, conscientemente, eu tenho que compreender que a pessoa está desconectada da luz do Pai porque ela fez isso e isso para mim, ou me magoou, ou eu sinto aquela mágoa. Se tiver mágoa, nada feito, não atinge lugar nenhum. Então, o fogo violeta nos traz essa compreensão que a pessoa está desconectada da luz do Pai, por isso que ela fez isso e isso para mim. Então, eu experimento a misericórdia, que é não julgar, não me sentir ódio pela aquela pessoa, e sim colocar um santo, um mestre da minha devoção que tome conta dessa pessoa. Primeiro passo. Isso é misericórdia. A compaixão é já não sentir mais a raiva, o ódio, e sim alimentar um sentimento. Não existe pena nem dó, mas existe a compaixão, para que a pessoa volte logo a se conectar com a luz divina. Isso é compaixão. Que ela logo tome a consciência de Deus no seu coração. Isso é compaixão. E automaticamente, através da misericórdia e da compaixão, vem o perdão. Aí, você que está passando por este momento, é liberado. É liberado de todos esses sentimentos, estas mágoas. Abre o seu canal. Lembre-se que as emoções são os nossos canais de prosperidade, de abundância e de paz nos relacionamentos. Se você se permite curar pelo fogo violeta do amado Saint-Germain, abre o seu canal receptor de tudo que é bom, alegre, próspero, belo, saudável na sua vida. Então você se livra desse rancor, desse ódio, e libertando-se principalmente do que possa trazer para você inúmeras coisas desagradáveis. Por exemplo, se eu guardo mágoa no meu coração e vou alimentando aquilo, vira câncer. Por quê? Porque as emoções são as águas do nosso corpo, certo? Se eu não respiro profundamente, porque quando eu fico com raiva, respiro entrecortado, fico amuado, com o coração cheio de raiva, então eu não respiro. Porque quem respira profundamente está em paz, equilíbrio, harmonia, ou inspira paz, se preenche com paz, preenche todo o seu ser com paz e solta a paz. Eu não respiro profundamente, então o meu corpo não recebe a luz totalmente. Ao inspirar, eu recebo metade e metade, então não estou levando luz para os meus órgãos. O órgão que eu estiver propenso a desenvolver um nódulo, alguma coisa nesse sentido, ele vai desenvolver, porque ele não vai receber luz. Se eu estou com o sentimento entrecortado, não é completo a minha respiração, não vai até o final, não faz o seu trabalho e não volta, então ali ele não leva luz, não recebe luz, vira nódulo, a água dessa parte do meu órgão fica fétida, enegrecida e vira um tumor, um nódulo. Então, toda mágoa, ressentimento que tiver no seu coração, deixa o fogo violeta, inspire o fogo violeta. Leve o fogo violeta nos seus sentimentos, nas suas emoções, deixe que transmute em paz, em plenitude e em amor. Você estando em paz, a plenitude se faz, o amor chega no seu coração, você abençoa, começa a ver o sol lá fora de outra forma, a sua beleza que está aí dentro fechada volta para as suas tez. As pessoas chegam para você e dizem, nossa, como que eu sinto bem com você, como a sua presença me faz bem, nossa, como que você mudou. Você se perdoou, perdoou a pessoa através da lei do perdão, da misericórdia e compaixão que o fogo violeta do amado Saint-Germain nos traz. O passo, a ferramenta principal para a nossa ascensão na luz é o fogo violeta do amado Saint-Germain, que é a lei do perdão, da misericórdia e da compaixão. Vamos então fechando os nossos olhos, agradecendo ao Pai este momento com a grande fraternidade branca. Que a gente, se pudesse, a gente ficaria muito mais falando, conversando. E vamos agradecer do fundo dos nossos corações esses momentos
Que Saint Germain nos concede de abrir a porta da sua casa, nos acolher com carinho, como pai, orientador, mestre amado, e que traz todas essas benesses nas nossas vidas. E hoje, como nós estamos iniciando esse momento zen, essa vivência cultural aqui na Pax, sejam todos bem-vindos, sintam-se convidados no seu momento, confira a programação que já saiu no boletim, na internet, escolha o momento que você quer estar conosco, seja bem-vindos.